A seguir senta-se um ao pé de mim. Ei, agarra-se a minha, como está muito, mas assim, muito agarrado, sabe, daquelas mulheres assim, muito abraçadeiras. Aquilo capotou e andei a contar os paralelos. Eu também sou burro, que eu tenho a mania, podia ter contado pelos dedos, mas eu tenho a mania de fazer contas de cabeça. Ele chega, a minha mulher ficou danada, e eu disse, o que é que é? Estavas sempre a dizer para a gente dar uma volta à nossa vida, eu já fiz a minha parte, agora faz a tua. Tive cerca de 5 semanas em coma, os cuidados intensivos no São João. De início foi a minha fase pior, foi quando deram a notícia aos meus familiares que eu poderia ficar cego. Opa, não foi um choque para toda a gente, aliás, quando disseram aos meus filhos que eu podia ficar cego, eles fizeram uma festa. Finalmente vamos ter cão!